hoje no canal da Kiki. Vamos gravar. Hoje a gente vai na fogueira brincar lá. E vocês vão se divertir. Vem com a gente. Estamos aqui com a Rafinha, Leonardo. Leonardo, tá com vergonha? Todo mundo vergonha. A gente se preparou lá porque tem mariçoca. Ai, meus olhos chegam, ficou rosa. Preciso, não. É isso aí, a gente vai gravar hoje. Só que tá muito barulho lá embaixo. Agora se vai dar certo esse vídeo. Ao redor da fogueira, né? Vamos contar histórias, fazer brincadeiras. Liga. Não, cadê? A gente vai comer chocolate derretido. Aqui, ó. Bora, que tá gelado. Vai embora, acabou. Desliga, Leo. Tá nem briga lá embaixo. Nossa. Não, tá treinando hoje, tudo isso. Mas fica doendo. O que tá doendo? Aqui, ó. Mas aqui tem dois. Olha o canhão. Deixa eu ver se tu vai queimar o pau. Ei, meus amiguinhos, como é que vocês estão? Espero que sejam todos bem. Hoje no canal da Kiki, vamos gravar, né? Em volta da fogueira, contando história, brincando de batata quente. Olha aqui o tamanho do fogo pra gente fritar marshmallow. Bora começar? Vamos queimar o cigarro. Calor! Virou. O meu não ainda tá bom. Ai, mano, isso aqui. Isso queimou, gente! Calor! Meu, ficou torrado! Olha no meio. Olha, meu mão ficou torrado! Põe o fogo. Nossa, Acho que fritou vai passar mais. Cadê na agulhinha? Queimou. Ô, pai! Quer torrar o meu? Não, só fazer assim, ó. É tudo pro YouTube. Tá tirando. Meu torrado tá gostoso. Ai, calor! Dá um fogo no like aí no vídeo. Torrou mais do que era preciso. Come que tem estoque, tá? Tem muito no estoque. Mas ficou legal a fogueira, ó. Come. Nossa!
Nossa, um minutinho que eu coloquei, o negócio torrou. Olha aí. Olha o mel. Ui, Pode, tá molinho. Pode morder o mel? Pode. Ai, churrasco melo. vou comer, não. É melhor colocar 1, 2, 3, 4. Não, porque você come uma lapada só. Ai, se divertir, vai. Tá bom. Bora. Sim, e aí, bora começar. Vai, começa a comer. Vai. Ah, vai tá vendo, né? Tá. Cadê o negócio? Só. Aqui ele vai assar. Gente, a brincadeira é assim, batata quente. Ah, começa da Rafinha. Vai pra minha mãe, pro meu pai, aí vai voltando pra mim, aí eu tenho que estrela. Se a musiquinha da batata quente parar, a pessoa é eliminada. E o que E que o acontece? último é o vencedor. É assim, Olha. vai. É, essa música pagar na pessoa. Batata quente, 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 Ela vai ficar roubando. Vou colocar a música. Vou colocar a música. Eu posso porra? Nossa, velho, eu comi marshmallow com concreto. Por isso que eu joguei ele fora. Vou colocar a música. Aí está Não mais. bate bem mais não. Bonito. Jogo para de fora. Cadê a água? Droga, olha sua cabeça. Chega todo mundo. Vai, cadê? Vai passando. Não! Foi você que sai agora aqui. Vai. Aí eu não olhei, eu tava olhando pra cá. Bora. Amanhã que vai ficar rápida. Eu vi o meu muito feio. Ela queimou ela mesmo. Meu quê? Ai! Pegou de ver. Deixa eu pôr mais limpo. Deixa eu pôr mais limpo. Não, agora é vocês, vai. Vamos. Vai, oh, valeu bem. Não valeu. Volta. Nossa, como é que vai? Vai, marshmallow. Ah, não. Passa pra cá essa melancia. Ai, Vai, cadê o negócio? lá. É. Não tem. Tá rolando? Vai ficar no lugar de alguém? Vai Vai ficar no jogando. lugar de alguém? Agora os dois. Nem vou olhar. Deixa eu pôr mais linha aí dentro. Vai, quero marshmallow. Do marshmallow. Calma aí. Como é que é? Calma aí. Eu vou colocar. Eu não tô. Quentinho igual tá aqui, qualquer um dono. Pega meu outro. Você já viu fogueira assim? Já. Só de São João.
Essa é a primeira fogueira de São João. Vai, de novo. Você vai dar rodar? Marshmallow. Vamos inventar a história, vamos. Começa com... Batata quente. Sabe batata quente lá, o céu? Chamar agora de referência. Tem. Gente, vamos brincar de adivinha o que é? Fazendo mímica. Tá bom. Aí Léo. quem... Aí como é que vai ser? Vai ser no... Na ordem? Na ordem alfabética de nome? Isso. É, a gente vai... Então tá, vai começar com a Rafaela. Imita alguma coisa pra gente adivinhar o que é. Vai começar com a Nicole. Você vai falar. Tipo o quê? Mas vai ter, Bicho, qualquer coisa. vai Fica ter que ali, ir ó. pra lá ou não? Galo. É a vez da Nicole. Tá. Oxi. Só pode dar dica, não fala. Não coisa. Unicórnio. Um boi. Unicórnio. Touro. Duas, você Pera aí. Ah, pera aí, senta, Leonardo. Você. Você. Gorila. Macaco. Macaco. Lutador de sumô. Acertou. Eles não iam acertar, né? É você. Eles não iam acertar nunca, não. É só com, é com vocês, velho. Eu acho que eu não Pera aí, posso sua fazer vez. ele aqui. Vai, Léo. Eu só posso falar que ele... Ah, não, tem que fazer. Vai. Vai logo, mundo. Uma estátua. Oxi. Goku. É uma bruxa. Tá voando na vassoura. Eu sei. Salva aí. Isso. Ah, sei lá. Arqueiro. Aí. Arqueiro. Posso falar? Fala. Não. Aqui o rabo. Ah, o rabo não é desse tamanho. Você vestiu é palhaço. Ah, não, meu. Ai, Não caralho. precisava fazer au, não. Vai lá, meu Deus. Tá aqui. Eu sei. Segura. Então vai. Só lançado. É o Dalcinho do Street Fighter. Só eu sei, é daquele... Vai, fala. Tá fácil. Eu sou o mestre dos mangos. Existe? Não. Então fala. Eu falo. Chimpanzini, bala. Vai, imita de novo. Eu já tô imitando, sai do meio. Ele tá com a posição de tá com frio, gente. Peixe. Ele tá alguém que é levitando. Deve ser daquele filme lá, aquele super-herói daquele Não filme. é levitando. Pode ser? É um jogador. Nada. É o Ronaldo? Não. Ronaldo é assim, ó. É tu. Não é não. É assim, ó. Existe? É o Bundowski. Não. Existe? Desisto. Leão Messi? Não. Existe? Cristiano Ronaldo. Neymar? Já pra falar. Lamine Yamal. Ah, lá. Mas a Rafinha, é Pelo na amor de ordem. Deus, Omar, tava fácil. É quê? É de personagem, não de jogador. Qualquer coisa. Vai lá. É um touro. É uma estátua. É uma chifruda. É uma É estátua. uma cona. Tá com dor de cabeça? Unicórnio. De novo? Não, vai, ele pode repetir na Já parte. sei. Ela fez diferente. Vai, Kissy, sua vez. Vai ser por uns animais. Eita, nós. É um macaco. Que bicho foi esse? Faz outra coisa. Vai. Uma aranha. Gato. Um cachorro. Velho. Acertou. Oxi. Ele pode dizer isso aí. É cachorro. É você. Vai, Oh, mas é... Vai. Deixa eu pegar o lugar. Palmer. Full Palmer. Mas era o meu pai. Minha vez, né? Você já foi. Espera aí. Então vai. Nossa, tem muito frio. Jogo da velha, posso aceitar? X? Zumbi. Desgraça, filho, imbecil. Ganado. Ganado? Acertou.
Por que demorou tanto? Porque eu sou surdo. Se alguém vai adivinhar esse aqui. Bolinha, Léo. Bolinha, Rafinha. Dá passo. Léo, bolinha. É o Goku, com a Genkidama. Eu não erro, não. Não, só vi esses três calados aqui na PC. Ah, não. Vai, Rafinha. Ô, Leozinho, X, faz X. O Neymar? É o Neymar. É um palhaço. É o Neymar. É o Neymar. Minha vez. Então vai pra lá. Tá na Nicole. Meu Deus, olha aqui. Que isso? Jesus. Vai logo. Deixa eu pensar, cara. Que bolsa é essa? Homem de ferro nadando. É uma estátua. Um peixe. Uma menina baixinha. É um lobo. Acerta. Ah, peraí. Vai, Mar. É uma loba. É uma loba. Não, o Léo. Mbappé. Hã? Uma galinha. É um galo. É o... aquele cara lá do... O quê? É de jogo? Pato. É de jogo? É um pato. Acertou. Eu achei que era de um jogo. Quem mais macho? Agorinha. Ó, o que é que anda com os pés na cabeça? Piolho. Acertou, miserável! Finalmente! Você foi me mandar. Bora adivinhação na fogueira. Quem concorda, levanta a mão. Ó, o que é? Tem coroa, mas não é rei. Rainha. Tem escama, mas não é peixe? Rainha. Peixe espada. Rainha. Não. Eu sei. Peixe espinho. Abacaxi! Nossa. Fez toda a diferença. Ai, meus olhos. Ele ri, galera. Ó, o que é feito pra andar, mas nunca anda? Roda, cadeira de roda. Eu sei. Mesa. Cama. A rua! Não! Ah, não, chega, tá chato. Olha, o que é? Dá muitas voltas, mas não sai do lugar. Cansado. Relógio. Acertou! Ai, que susto. Ó, o que é? A gente compra pra comer e não come. Eu sei. Sabão em pó? Mercado. Sacola. A gente compra pra comer, mas não come. Sacola? Tá? Vocês sabem por que a água foi presa? Não. Porque ela tava na torneira. Não, porque a gente que matou ela. Tá vendo? Porque ela matou a sede. Tchau de novo. Mais um. Ah, não, chega. Chega Para. dessas piadas. Por que a galinha não bate nos outros animais? Porque a galinha mata ovo. Não. Então, Porque ela tem pena. Essa aí por quê? Essa foi massa. foi mais pra você, pra mim não foi, não. O que a pulga disse a outra pulga? Olá, amigo. Olá, sua pulga. Piolho. Vamos a pé ou esperamos pelo cachorro? Ah, ele vai vomitar no vídeo. O que a pulga falou pro outro pulga? Eu tô lendo isso aí. Sai fora. Caduca falou pra Ah, não, vai pulga, todo mundo. pulga. Vai todo mundo pros seus lugares. Mãe, tem uma piada. Qual é a fruta que passa de ano? Você que não. Não, qual é a fruta que passa de ano? Uvas passas. Assim, Ei, qual é o boi que não tem chifre? Uma. eu sei. Foi touro. É o meu pai. Nossa, eu tava aqui. Meu pai. Eu sei. É o quê? Meu pai. Meu pai. Posso falar? É você, pai. É outro boi. Qual é o boi que não tem chifre? O peixe boi, seu burro. Eu tô vendo um celular de longe. Cala a boca. As ideias. Quero mais marshmallow. Quero mais marshmallow. Olha o seu marshmallow Ó, ali. essa daqui é fácil. O que é? Que o pernilongo tem maior que o elefante. O pé. O pernilongo tem maior que o elefante. O nariz. O cabelo. É o que, Kiss? O nariz. Pernilongo tem nariz? Pá. Hein, Kiki? Eu sei. É o quê? O que você disse, a pergunta? O que é?
O pernilongo tem maior que o elefante. Paciência. Pato boi? Elefante? O nome, gente! Pé! Nilon? Deixa eu fazer uma piada. Ah, Deixa eu fazer uma piada. Faça. Por que o fogo ilumina? Por que o fogo ilumina? porque tem luz. Então sai daqui. Vai, João. Eu tô com calor no Não, frio, é. nunca vi isso. Vai. Você, Léo. Tô Por que o fogo ilumina? Porque não tem sol. Que teu Chico. Porque tá à noite e não tem sol. Gente, dá um like, que eu nem sei o que tá falando. Porque não tem sol e tá à noite, por isso que isso ilumina. Nada a ver. Nada a ver. Pelo menos eu criei uma piada engraçada. Mamãe. Nada. E aí, me conte, o que você tá achando? Muito legal. E você? Mais legal que ele. Eu ganho de você. Incrível, muito incrível. Vontade de derreter isso aqui na boca. Tá de queimar isso aqui. Posso nem queimar minha mão. Não tô ruim. Tá bom, mano? Dando mais um marshmallow, tá? Esses meninos só querem gravar pra comer. Uai, mentira! O Léo. Quem não veio pra comer, leva. Vamos sentar a bola piada. 1 minuto pra bola piada. Eu não sei fazer piada. Bola, piada? Eu sou muito baixinho. Inventa a piada. Inventa. Qual a piada do dia? Cabeça do papai. Queima ou não queima, Não. porra. Queima ou não queima, porra. Queima ou não queima, porra. Vai, não, queima, porra. Conta a piada, Léo. Eu não sei qual a piada do dia. Eu sei. Sei. Porque a cama não veio até a gente. Porque a cama não anda. Eu não sei o que tô rindo, gente. Como colocar um elefante na geladeira? Eu sei. Não entendi. Vamos colocar um elefante na geladeira? Deve. Só comprar um escata-elefante. Não, coloca O aí. elefante não cabe. Coloca então uma é só sílaba. abrir a Coloca boca uma e sílaba aí colocar. que ele errou a palavra. Ele falou geradeira. Essa é a piada. Como não escrever uma geradeira. Pronto, é isso aí. A primeira etapa. A música tá chamando o Vai João. quebrar, seu bicho burro. Para. Pega o negócio. Pega aí, pô, vai cair. Assopro do Superman. Assopro do Cocoman. Virou carvão. Olha isso! Ai, queimou minha mão. Ô, por que você tá com 3? Porque eu João. sou pai. Oi. A música? João. Sai do meio, senão eu te jogo cansado aqui. Água. Eu vou contar a piada. Se não rir, tem uma brincadeira. Vamos ver. Não, mas todo mundo aqui, senão não vai pegar. Bota aí. Tá massa mostrando a fogueira. Só recarregar aqui o sensor. Vocês só. Então é isso, bora finalizar porque a fogueira já tá indo embora e aqui tá super frio, né? Você quer que eu pegue a brasa e põe pra pular ali? Dá pra pegar a brasa aqui, ó. Se for vir, todo mundo vai pulando. Pode ser. Pra finalizar. Cavalo. Cavalo. Então, meus amiguinhos, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi tudo improvisado, né? Então, fale, papai.
Foi improvisado, mas foi legal. Eu suei no frio. Isso. Foi legal. Deixa o like, gente, o joinha. Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Deixa o like, compartilha para toda a sua família. E se inscreve, o mais importante. Tchau! Tchau!